Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Siga em frente. Vire. Calculando uma nova rota. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à direita. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.